tempo eu devo selecionar para utilizar outras forças criativas e milistas? Conservadores. Eu não sei também. Eu não sei também. Olha, se vocês fizerem um devenir genealogista, começar a ter uma ligação com a história, com os acontecimentos, o nosso passado recente tem lições valiosas, não dá, hein? O povo alemão, o povo italiano, por não lerem as forças que estavam em curso, pagaram a própria carne. Pagaram a própria carne. É incrível aquele texto do Paul Klee. É incrível aquele texto do Paul Klee. É intempestivo, como o Paul Klee diz. Nós fizemos o nosso trabalho na Barral, fizemos tudo o que podíamos, mas falta-nos a última força, o povo que nos leve, o povo alemão, que é levado ao nazismo, que não é Barral. Olha como isso é louco! E no entanto, a Barral está lá. Não, isso é da Barral, onde está lá. E foi o sismo que o povo alemão levou. Estão entendendo? Estão entendendo? Que coisa impressionante é isso? Eu não sei se estão entendendo o que eu estou dizendo. E o Guatari diz, nós vamos sentir saudade de nós. Foi isso que você vê. É o que você falou, que você experimentou e você se lembrou e que eu sei nem se... Se vocês se derem conta da seriedade, você não porra. E vamos dar a mão, olha, e isso está em rosto. Vamos dar a mão e fazer uma oração. E porra! Se a gente, porra, que não aparecerem as forças, que loucura é essa, porra? Tá todo mundo louco aqui, porra? Tá todo mundo louco? Agora, se nós não colocarmos, é aí que é importância. Às vezes, as histórias. As forças que vão se fixar em nós, ou que vão intensificar em nós essas forças, vão combater em outras. As forças que se sentem ameaçadas, que sabem que elas é que serão julgadas, condenadas, esmagadas. Exatamente. É que essas forças aqui vão passar. Exatamente, essas forças não poderão passar. Não poderão passar. Não passarão. Quando deu uma revanche da vacina, quer dizer, ali existiu o povo que se levantou. Sempre que há um levante, você vê, questão de Lourdes. Determinadas forças estão reagindo contra o poder, pelo menos o corpo não aponta para pensar dessa maneira. Pois é. Agora, o que foi feito? Não tinha alguém para se levantar, né? E como foi esmagado de tal maneira que eu dizer que se levanta. Exatamente. Ajuda, né? Exatamente o que está. O que aponta para o nosso tempo como assustador é exatamente isso. Exatamente, que cada vez parece que está mais difícil se ver. Exatamente. Uma resistência. Como que viu hoje na França, a passeada, vou fazer as reformas da presidência que estão chegando a. Da aposentadoria de 60, para 65, essas mudanças. E já teve aqui? Não nada aconteceu. Lá eles pararam, saíram. Aeroporto, metrô, parou tudo. Pelo menos pararam. Sim. Mas é o que ela está falando, isso não pode ocorrer se as forças. Exatamente. Foi dobrado. Exatamente. É tudo. Tem que pensar isso em termos. Forças componentes, forças em composição, em contato com que forças? Porque parece que é exatamente o que está desaparecendo. Não, vozes, exatamente, que apontem para essa direção. Porque não é o que nós estamos. Nós falamos, e hoje tu volta, está voltando. Não será com as forças da religião e da moral que vai acontecer.
questão da religião. Religião e moral é só seguir nisso. Pensem seriamente essa questão do intempestivo. Sinceramente, selecionar o tempo. E essa questão do intempestivo, ela parece que faz uma só com o que Deleuze chama de moderno, de verdadeiramente moderno. É moderno aquilo que é intempestivo, aquilo que está em composição com o novo, com o que aponta para o novo. Alguma coisa nova. Uma nova é, você vê, esse novo, ele passa, antes de mais nada, pela própria existência. Não vem alguma coisa nova, a não ser de uma existência que sente de uma outra maneira, o que pensa de uma outra maneira. Uhum. Nietzsche lançava questões assustadoras, né? E que ainda são nossas. Vocês não têm vergonha de pensar, de sentir dessa maneira? Aqui vai ser, mas é preciso chegar para se sentir, para pensar, para delegar as coisas. Pensar dessa maneira. Essa baixeza, né? Não tem vergonha de sentir assim. Sentir, veja o que Nietzsche veio trazer. Uma avaliação alto e baixo. Nós podemos sentir baixamente. Por isso que com a partir de Nietzsche, de Spinoza, falar em termos de desejo, mudou completamente a posição, a formulação do problema. Sim, é um desejo, mas a questão é de desejo. É baixo ou alto? É exatamente o que é baixo ou alto? Quanta baixeza. É isso que você deseja? Quanta babaca. É, porque é desejo virou sagrado. Mas é desejo. Mas você deseja mesmo isso? Tanto pior. Quanta baixeza de desejo, né? Nietzsche substituiu o verdadeiro e o falso pelo alto e o baixo. Olha só, o alto e o baixo, ambos são falsos. Por isso que é a mais alta potência do falso. A questão não é se um é verdadeiro e outro é falso. Ambos são falsos. Ambos são pseudos no sentido que são falsos, exatamente. São produções das forças. Olha aí. Então parece que nós entramos nessa direção. Agora estamos dando conta. Estamos pensando no natural. E o natural, olha. Olha aí. Intimidade natural. Tá entendendo? Tudo é invenção. Tudo é invenção. Tudo é invenção. Natural faz pouco. Natural. Você quer que eu vou fazer um pouco, talvez? Essas forças a gente pode. O que são essas forças? Essas forças? Não é uma energia. Não. Não existe isso. Essas forças são a única coisa que existe. Quando Nietzsche define um corpo, Nietzsche define por forças, só existe. Arthur escreveu um texto para agradecer a Deus de ter libertado o corpo da alma. Os religiosos, que religioso não sonha em libertar a alma do corpo, não é isso? Dessa impureza que é o corpo, não é? E Arthur escreveu um texto dizendo que nós devemos a Nietzsche ser libertado do corpo da alma. Para Nietzsche só existe corpos. Agora, como é que Nietzsche define um corpo? Da mesma maneira do seu seguidor, Michel Foucault. Como? Forças em relação ao progresso. Um corpo seja químico, físico, biológico, arquitetônico, social, gramatical, é uma composição, uma relação de forças, uma hierarquia de forças. Só forças. Você vê que a noção de força aproxima muito Nietzsche do pensamento científico, ainda que Nietzsche utilize toda a potência do seu pensamento para escapar do modelo científico. Mas pensar em termos de força levará Nietzsche a problemas de quantificação das forças, qualidade das forças.
essa força. Quando Nietzsche fala de força, é muito próximo de que um físico fala, mas não tanto, é muito distante. É muito próximo, mas é muito distante. Quer dizer, a primeira coisa quando um físico fala de força que vai aparecer é o equilíbrio das forças. É o equilíbrio das forças. Para Nietzsche, as forças estão sempre em relação de dominação. Desigualdade. Ah, desigualdade. As forças dominantes e forças dominadas. Não sei também. Quando um Nietzscheano diz assim, mas que vida reativa, nós não podemos entender que esse corpo que aparece para o Nietzscheano como uma vida reativa seja constituído de forças exclusivamente reativas. Isso seria uma ficção. Agora, as forças que dominam esse corpo são as forças reativas. Elas dominam as ativas. Mas todo corpo é feito de forças ativas, forças reativas, forças plásticas e forças conservadoras. Quando nós colocamos o problema de que força é selecionar do tempo para usar contra o tempo, eu acredito que isso só possa ser pensado no que diz respeito às forças plásticas. Eu não sei também. Só elas podem fazer o novo. Só elas não são conservadoras. Só elas não são forças de conservação e adaptação. Isso tinha o horror de Darwin, porque Darwin pensava a vida como adaptação. Olha só, adaptação e não. Conquista, produção do novo, plasticidade. Por isso, você vê, naquela hora que perguntei, o que você acha que eu quero? Eu falei isso. Essas coisas nos atravessam. Estão aqui, ó. Aquilo com que eu entro em relação, ele incita, que forças em mim? Está entendendo? Mas é sempre força. Então lá, no culto religioso, onde está se falando de valores superiores, não está havendo um trabalho a nível das forças? Só pode ser isso, conservador. É isso, o real é isso. Agora, que forças são excitadas no homem para que ele jogue toda a potência para o alto? E diga que não é nada sem Deus. Exatamente, que aqui seria um nada, um informe, se não fossem esses poderes ou essas forças ou essas formas superiores para organizar isso aqui. Está entendendo? Agora, pelo devenir das forças, nós compreendemos que as mais reacionárias, as mais arcaicas, as mais nocivas ficções surgiram, como Foucault nos disse, na origem das coisas, a baixeza. Bom, o Foucaultiano fode tudo quando vem esses homens de Estado com aquela solenidade, né? A palavra solenidade, a origem, sagrada. Sempre a solenidade, ele ficou assim, não, na origem não está o solene, está a baixeza, a lama, a sujeira. O genealogista é aquele que procura a sujeira, o que ele procura no fundo. Na mistura das forças, no encontro dos corpos. Está entendendo? Ou não? Agora, desses encontros, resultam, olha só, efeitos que podem ser despostaviados. Olha essa figura! Você fala das forças. Você separa, ou as forças em relação, elas tornam isso eterno, intemporal. Quando Foucault diz tudo em reação, fudeu. Não há como escapar deste ano, tudo é lançado, sabe, Deveni? Não devem falar de coisas sagradas, de coisas eternas, de coisas importantes. A ficção. Tudo tem data de nascimento. Tudo, exatamente. Tudo tem data de nascimento. Tudo tem uma origem comunista de uma era findung.
que não a Ursprung, Ursprung é a origem originária. A origem é a origem natural. Agora, Erfindung, então, a força em devenir, a baixeza na origem, a disputa, onde eles disputam o poder. Olha só! Debatem, se confrontam, sem valores, sem ideias, sem jeitos. Ah, então alguma coisa começa a melhorar, parece, em torno da questão que você fez. Nunca primeiro a ideia para o Nietzscheano, o conceito, primeiro as forças. Uhum. Primeiro forças. Primeiro forças. Entendeu? Tudo é produzido pelas forças. Pelas forças. Pelos corpos. Tudo é corpo. Só corpo. E o corpo é corpo. Inventou. As forças em relação. As forças em confronto. Inventaram. Inclusive. Mal no tal. Inclusive. Uma alma mortal. Uma alma mortal. Para poder, finalmente, haver o sistema, o julgamento ou a eternização da dívida. É, que loucura. Que força, né? Estavam no comando para inventar ele. A ressurreição, você vê, Nietzsche vem um Lawrence. Mas por que a ressurreição? Em que a ressurreição interessa aos cristãos? Ah, para começar a sorte da história. Por isso, a necessidade da ressurreição, porque se tudo acabasse lá, na crucifixão e no enterro, ora, não, mas ele retornou dos mortos e está sentado à direita de Deus Pai, julgando para julgar os vivos e os putas, enterro, agora logo ele se arrepia, agora ele se arrepia, então ele virá para julgar os vivos e os mortos. Carnívoro, como ele diz? Os reis carnívoros se alimentam de sangue. Eles se alimentam de sangue. Olha que loucura! Se nós, tá entendendo? Se nós parássemos lá, no Cristo, né? No Cristo que enfrentou os poderes romanos, né? E acabou com os subversivos, aqueles que caíam fora da lei romana, aqueles que ameaçavam o poder de Roma, acabavam como ele acabou, na cruz. No território palestino, a condenação era, olha, vai morrer com crucifixão. Mas aí... É... E aí, essa ressurreição... Olha só, essa ressurreição que foi acentuada, a vida de Jesus. Olha só, coisa, invenção. São Paulo, que diz? São Paulo. Está entendendo? Ou não? É uma linha de né? Tem paralelismo, né? Paralelismo. Corpo igual, né? Não, Nietzsche. Não, mas só tem corpo. Mas em Espinosa, não tem nenhum problema. Mas o que ela está falando, realmente a distinção é sutil e altamente pertinente em Nietzsche. Nietzsche é o homem das forças. É, forças e vontade. Se perguntar assim, mas o que é que há para Nietzsche? O que é que realmente existe? Forças e vontade de potência. O elemento genético diferencial dessa força, a vontade de potência. Ele tem que dar conta dessa diferença de forças. Tem que haver um elemento que dê conta dessa diferença das forças. Não há duas forças iguais. É a vontade de potência. Vontade de potência. Mas o que há são forças. Tá vendo o que eu tô falando? A vontade de potência é o elemento genético ou diferencial das forças. Deixa eu ver aqui. Se não apareceria alguma coisa que seria, que não teria nenhuma ligação com as forças, não. Uhum. A vontade de potência é inseparável da concepção mitiana das forças. Ela é o elemento genético ou diferencial da força. Exatamente. É imanente. Uhum. Separado da força, não há força, tem vontade de potência.
quer dizer, tudo isso que o Freud está nos falando ocorre por vontade e doença. Quando você falou do nobre, do vil, está ligado à vontade também? A avaliação da vontade. O nobre e o vil qualificam a vontade. Uhum. O alto e o baixo, o ativo e o negativo, as forças. A interpretação e a avaliação. Sim. E a afinidade, ainda que não seja exatamente, não. Não se equivale, mas há uma afinidade da vontade de negar com as forças negativas. E da vontade de afirmar com as forças negativas. Agora, por exemplo, também tem um termo de estudo, acho que não tem nada de muito para dizer que estou entendendo. Voltando para os religiosos, né? Aí, esse sucesso deles, essa vontade que eles têm, o essa vontade ele... de poder... É vontade de nada. Você vê que essa questão de julgamento e a vontade de nada, se você utiliza a noção de vontade de nada de mim, fica muito falando. Vontade de nada. De nada. As coisas conservadoras. No Apocalipse, Lawrence vai dizer que é uma vontade de negar tudo e qualquer poder temporal para que eles sejam o único poder. Eles odeiam todos os poderes que, sem dúvida que nós devemos entender aquilo como eles odeiam toda e qualquer potência e querem ser o único poder. O único poder. É um ódio, exatamente, é um ódio por tudo aquilo que é novo, é uma vontade de nada. É, essa vontade de nada que inventa as ficções necessárias para a vitória das forças reativas. Os fantasmas de... Olha que coisa incrível! É exatamente como que é preciso que chegue um homem que saiba avaliar as forças. João, São Paulo foi um desses homens que foi essa vontade para ele. Ele soube fazer a avaliação. O que é que aquelas forças queriam? Como levar aquelas forças ao poder? Por intermédio de que ficções levar essas forças ao poder? Está entendendo? Olha que coisa incrível. Eu poderia ter pensado. Olha o que eu estou falando. Não há vitória das forças reativas sem a intervenção de uma ficção, mas é preciso o artista dessa ficção, é preciso um verdadeiro artista, é preciso uma vontade de nada para dar a essas forças a ficção que as levará ao poder. Impressionante. Está entendendo o que eu estou dizendo? Ou não? Esse devenir reativo, que ainda é o nosso, ele é inseparável da produção, da invenção de ficções necessárias para a vitória dessas forças reativas. Eu não sei se agora. O nihilismo para Nietzsche tem duas etapas. A primeira que ele chama vontade de nada, ou nihilismo reativo. E uma segunda, que é nada de vontade, ou nihilismo passivo, que é o acabamento desse nihilismo. É o nosso tempo, né? Ainda que nós estejamos vendo a coexistência, olha só. Chegou um ponto que tem que acabar com o capitalismo materialista e ateu coexistindo com esses extremos arcaísmos. Olha que coisa incrível. Um retorno de hoje, Fátimos, de São Paulo, com uma força impressionante. Nihilismo reativo, que é produto da vontade de nada, e o nihilismo passivo. Aí é quando as forças reativas recusam o comando ou a liderança de qualquer vontade que querem ir sozinha. Tá claro? Não tem mais nenhuma vontade. É só o budismo. O budismo. É esse nihilismo passivo. Nada de... É melhor não ter vontade nenhuma do que ter uma vontade de nada. É quando ele diz, quando o rebanho se volta contra o pastor, quando
o rebanho não suporta mais, ele é desviado. Sim. Por um Deus desviateiro. Com esse Deus ele desviateiro, ele vê tudo. Aí o rebanho resolve matá-lo. Que é uma das interpretações, das múltiplas interpretações que existe da morte de Deus. É quando o rebanho mata seu pastor. Exatamente. Porque são as forças reativas. Exatamente. Mas talvez aí esteja conversando historicamente as condições para uma democracia, no sentido que parece que é o próximo eterno. É tudo igual. Não é nada de vontade. Como aqui essas noções como equilíbrio, igualdade, como elas são muito nossas, como é que o nosso tempo é muito afeito a isso. Exatamente, não tem diferença, mas todo mundo é igual, é tudo igual. A maldição que cai quando um diz que não é igual. Não é igual. Porque a vontade de nada ainda é uma vontade. Ainda é uma vontade. Vontade de ideal. Vontade de ideal, vontade de transcendência, vontade de Platão. Platão? Não, não é. Uma vontade de negar. Aí um Nietzscheano moderno, né? Nós já falamos dele hoje, Foucault, beleza, naquela belíssima obra que dedicou a Foucault, diz que Foucault conhece uma alegria que caracteriza, parece que Nietzscheano. Foucault fala de uma alegria, experimenta, sente uma alegria, que é a alegria de destruir tudo aquilo. Olha que beleza. Entendeu? É aí nessas situações, é essa alegria que tem que entrar em nós, entendeu? Deixar de ser uma pessoa, pô, tem que ser uma verdadeira alegria, mas porra, que merda é essa porra? Essa porra toda que destrói a vida. Uma alegria, hein? Uma alegria. É que vem dessas forças esmagadas, né? Dá um grito. Essa alegria, ela está do lado da justiça, a mais inocente destruição. Destruição tudo o que nega e impede a vida. Tudo aquilo que é mutilar a vida. Está bem, até? Pois, não, como é que se chama o negócio que está falando de Paulo Cria? Bauhaus. A escola de arquitetura, de design, foram os inventores do design, na Bauhaus nasceu o designer, né? Então eles que inventaram o design? Olha, existe o fora, existe aquilo que aparece. É exatamente como sendo o pensamento do fora, de que Nietzsche é um dos inventores. O que eu vou chamar de pensamento do fora, que é exatamente esses que estão me fazendo pensar em termos de força, de vontade, para entender, inclusive, todo esse devenir reativo em termos de força, de potência. Pensamento do fora. Porque o Nietzsche está chamando de intempestivo? Bem, eu disse que beleza. Não, para de retomar e de fazer o elogio dessa invenção de Nietzsche quando Nietzsche nos fala do intempestivo. Que esse pensamento intempestivo é exatamente ele que vai fazer a mais extremada reversão do platonismo. Que esse pensamento do intempestivo está intimamente ligado com toda a produção artística, com essa produção que é o que nós chamamos de arte. Então parece que a arte tem tudo a ver com esse pensamento de fora. Eu não sei, tá vendo? Tá claro, sim? O lugar onde nós vamos encontrar, sem dúvida nenhuma, essas forças
essas composições de forças que não alimentam o nihilismo. Voltando àquela questão do equilíbrio, como seria combate de força, o equilíbrio não traz nada de novo. Não, o equilíbrio é uma maneira de você, mais uma vez, negar a diferença das forças. Você nega a diferença. É uma insuportabilidade de afirmar a diferença. A tensão da diferença. É, não há diferença, mas no final as forças se equilibram. Elas se igualam. Mas esse sim é igual para afirmar. Daí você não é. Mas sim, não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, Nietzsche retoma exatamente essa orientação, essa inspiração pré-socrática do pensamento das profundidades. Deleuze vai denominar como pensamento das profundidades ou a esquizofrenia filosófica, que são os pré-socráticos, pensadores dos elementos, pensadores de forças. Nietzsche retoma, reencontra essa orientação. Pré-socrática é pré-moral, né? É anti. Deleuze, na verdade, ele nunca gosta desse prefixo pré-judicativo, pré-edipiano, porque isso nós só utilizamos em certa espécie. Exatamente, o Édipo, nós estamos pensando, o Édipo como referência, o Sócrates é anti. É um pensamento anti-socrático. Eles concebiam o pensamento em termos de física. Sócrates, não aborda isso. Olha que coisa incrível. Sócrates surge na Grécia, onde toda a tradição filosófica é física. Os pré-socráticos falam de física. Eles basculham os elementos. Sócrates recusa essa orientação, declara de própria voz que não gosta de física e inicia uma nova orientação da filosofia. Moral. Para Sócrates, só há uma direção para a filosofia. Filosofia moral, filosofia dos valores. Filosofia moral. Começou o julgamento. Olha só, Sócrates. Eu queria fazer o seguinte. Matematicamente, muitas vezes, para justamente verificar a diferença de forças que passam do equilíbrio. Entendeu? Para você verificar a diferença de forças, sabe? Mas o que eu estou colocando é que, para Nietzsche, você nunca pode colocar primeiro é a diferença que é primeira, que é isso que é o simulado, ou a ausência de origem, o fantasma originário, que em Freud vai aparecer, que significa a ausência de origem, ou essa ausência de origem deve ser entendida como na origem, a diferença. O que ela está falando tem que pensar é a matemática já com o pensamento estável. O Estado dando um modelo à matemática. Essas questões todas, a partir delas virem à luz, a gente tem que começar a pensar o que está ocorrendo. Se só há. Essa matemática. Exatamente. Se há uma matemática de Estado, se há uma matemática nômade. Matemática do caos. Se há uma matemática, se há uma física nômade, uma física de Estado. Eu não sei se está claro. Tá bem, Nara. Tá? Até que horas? Não tem nada a ver, né? Não parece. Não tem nada a ver. Tem que ter uma experiência que eu aproveitei toda essa manhã. E foi com a capoeira agora. A irmã dela praticava, né? O professor de Manel, ele chegava e falou assim: se liberta. E com o tempo, né? Eu fui dizendo que assim, realmente eu fui mudando, começando a ter outras posturas com relação à vida, fui mudando. Uhum. Né? O que é interessantíssimo, porque é movimento, o que é que tem movimento? Que é combate. Uhum. Né? É combate, você. É, esses movimentos, esses domínios, né? De certas artes marciais, orientais, a capoeira. Talvez a gente tenha que pensar que elas são separadas. Quando você fala, por exemplo, nomes,
nomes de movimentos orientais, não são nomes de animais. Gafanhoto. Aqui não pode ser uma imitação. No entanto, você não está imitando um macaco, não, não, mas alguma coisa do macaco tem que passar. Tem que passar. Quer dizer, é uma granja onde não é mais nem o homem nem o macaco. Exatamente. É, o homem macaco. Para a desforquilha. É complicado. É exatamente a gente pegar isso quando fala a vespa e a orquídea, porque tem a vespa, tem a orquídea, tem o E. Tem que não é nem a vespa, nem a orquídea. Mas é alguma coisa que está entre os dois. É o homem e o macaco. Que não é nem o homem, nem o macaco. Um não é o modelo e o outro não é. Não se trata de imitar, não se trata de fazer semelhante. Mas fazer com, exatamente, fazer alguma coisa com. Dar as suas partículas, as relações, que são ali um macaco. As velocidades e as lentidões. Um devenir macaco. Um devenir macaco que passa pelo homem. Um devenir girafa, um devenir porco. Eu não sei também. Tem franja, tem franja, exatamente. Se não houvessem essas zonas de imprevisíveis, de insensibilidade, agora veja bem, nós vamos fazer alguma coisa que é imprevisível. É como pensar isso? Entendeu? Apontar para isso, mas isso não pode ser pensado. E aqui, mas isso é a única coisa a ser pensada. Forçar o pensamento a pensar isso. Desenvolver conceitos para isso. Eu não sei, tá claro. Tá bem, tá bem. É esse entender que devenir não é poesia, né? Não é uma maneira poética de falar. É alguma coisa que diz respeito a essa composição de forças. Você jamais entenderá o que Deleuze e Guattari estão pensando quando eles falam de devenir se você não pensar em forças, ou melhor, em composição de forças. Entre heterogêneos. Entre heterogêneos. Entendeu? Quando se diz heterogêneo, já se aboliu qualquer chance de, na origem, estar o meio, a identidade ou a semelhança. Heterogêneo. É, deveria se dar entre reinos, entre idades, entre sexos diferentes. Uma maneira extremamente diferente. Entendeu? Devenir não tem nada a ver com imaginar, com sonhar. Devenir, quando se dá, é uma produção real. Que Deleuze chega a dizer, né? Devenir os mortais, em que o corpo e a alma correm o risco de perecer. Não sei se é verdade. É um corpo feito de. É um corpo sem órgãos que. É um corpo não orgânico. Corpo sem órgãos é corpo não orgânico. É um corpo de potências não orgânicas. Potências vitais não orgânicas. Retirar da vida esse modelo do organismo. Quando Nietzsche diz corpo. Como isso está longe da ideia de organismo? Quando um psicanalista diz corpo e um nietzscheano diz corpo, eles estão utilizando a mesma palavra. E pensando duas coisas completamente diferentes. Entendeu? Porque um está pensando funções e órgãos, e o outro está pensando potências, forças. Eu não sei, por exemplo. Você falou do ataque epilético. Ou do. Da maconha. Isso são sentidos, viu? São sentidos. As forças. Agora, uma força para se apoderar. E outra força. O que é? O que comanda é isso que é incrível quando nós entendemos isso. O que comanda é força. Mas o que obedece? Também é força. É força. Por isso que não há lugar para ter pena. Tá entendendo? Eterna, porque quando você vê forças, elas são forças, mas elas só entendem
submissão. Olha, seus 50 reais. Tá entendendo? A submissão em Nietzsche não tem nada a ver com negativo. Fala o papel assim. Exatamente, é. Veja bem, é a natureza ou a qualidade dessa força. Em Nietzsche, as forças de submissão, elas fazem parte da vida, ou vamos dizer, elas fazem parte da composição de um corpo. O problema é quando essas forças querem comandar. É, só conservação. A porra do erro, a merda toda, a nojeira vai começar é quando essas forças vão comandar. Que não é a natureza. Tá entendendo? Quando elas passam a comandar. Que aí é que é exatamente a vitória dessas forças. É aquilo aí. Aí, veja bem como é claro. Elas, enquanto forças reativas, interpretam tudo pelo lado menor do seu ponto de vista. Elas só podem interpretar tudo como reativo. Uhum. Ela só interpreta tudo como reativo. Por quê? É a consciência. Quando Nietzsche toma a consciência, quando ele começa a expor na genealogia da moral o seu entendimento da consciência, é surpreendente. Mas a consciência é o órgão mais recente. Foi o último órgão inventado pela vida. E, como todo órgão, a consciência é reativa. Ela tem uma função, ela está a serviço de forças que nada tem a ver com a consciência. Mas no momento em que a consciência dá um golpe, em que a consciência se apodera da vida, descobriu tudo. Agora, a consciência é que vai dizer como é que está. Ela é reativa. Ela é apenas para recolher efeitos. Ela não entende nada dessa atividade inconsciente. Olha só, e a grande atividade para mim é sempre inconsciente. Exatamente, os imperceptíveis. Veja essa proposição. A grande atividade é a consciência. É uma criação. É uma coisa muito recente que a vida produziu para servir a vida. Não para viver a vida, o que a vida é. Aí quando a gente recebe esse domínio da consciência, é o predomínio de forças criativas. Aí a gente vai chamar de má consciência. É uma consciência que é invadida, como ele diz, pela memória. Esses homens que não digerem nada. Há 10 anos atrás, porra, a gente estava numa coisa, porra, eu estava desinvestado, aí eu virei pro Flávio e falei assim, ah, mas eu não tocar no pulso. E no dia seguinte, eu nem me lembrava disso. 10 anos depois, ele volta, tu lembra daquela coisa, esquece. Ele esquece nada. É sempre o passado que ruge, por isso é re. Olha, re, re. Esse prefixo re lança sempre. Nunca pronuncia. Tá entendendo? Não digere. Para que ocorra isso, para que a memória tenha invadido a consciência, que eram dois sistemas diferentes, que, o que permitia que a consciência se trata sempre fresca, é uma faculdade ativa do esquecimento. Ativa. Ativa, faculdade ativa do esquecimento. Que caracteriza o que a gente chama os fortes, os aristocratas, os livres, eles devoram. Foi preciso que essa faculdade ativa perdesse essa força de manter a consciência aí. Os dois sistemas que são reativos,
Porque essa faculdade de esquecimento está ligada à memória de palavras. De palavras, essa faculdade. De prometer. Essa faculdade ativa tem grande atividade inconsciente. É ela que separa. O sistema 1 é a memória, onde os traços ficam guardados. Mas são recalcados. E a consciência se limpa para receber o desenvolvimento. Você acabou de arrumar uma namorada de 18 anos, mas passa uma outra que você está com a da prancha. Mas se não tem nada, está ligado. Os livros são pequenos, essas histórias. Tudo que chega. Está novo. Agora, peguem esse. Aquele que está sofrendo de uma paixão crônica doentia. Ele chega a mudar, está cheio de mulheres. Mas ele só pensa na Ana Maria, que não tem nada com ele. Ele nega tudo, está cheio de mulher ali dele. Mas a única mulher é a Ana Maria. Entendeu? Ele não vê nada. Ele só vê a Maria. Ele só vê a Maria. Eu estou doente. Está doente. Entendeu? Reduziu a multiplicidade a tudo da hora. Ó, a Mar. Está entendendo o que eu estou falando? Isso é consequência de um adoecimento. De alguma coisa exatamente que ocorreu nessa plasticidade. E isso, aí é que é incrível. Você lança isso para a história, o que o cristianismo tem a ver com isso, o que o próprio... Ah, vai começar a vir sofrendo impressionante. Não vou fazer o como... Não sei, eu também não sei nada, né? Mas assim, é... Quando a gente falou para São Paulo... São Paulo? São Paulo é um homem dos traços. Ele vai exatamente, precisa desses traços, ele precisa desses que não esquecem. Que não, exatamente, esses que não esquecem. Que, na, que se você colocar em termos de amor e de ódio, Nietzsche vai te dizer: esses homens do ódio, esses homens que têm uma força de odiar. A vontade de nada precisa exatamente desses homens do ódio. Tá bem assim? É barra pesada. É barra pesada se nós ouvimos isso e compreendemos que Nietzsche não está falando de um sistema abstrato, de a montagem de uma ideologia ou de um sistema teórico, mas isso está inseparável da nossa história. Ou melhor, do nosso definir. Tá entendendo? Quer dizer, na realidade, São Paulo foi o ponto que Cristo chegou, né? Que alguns, como Lawrence, vêm do cristianismo. O que se chama o anticristo? O anticristo é o cristianismo, para Lawrence. É o cristianismo. O cristianismo é uma invenção que nada tem a ver com o Cristo. O Cristo tem nada a ver com isso. Independente da admiração de Nietzsche, de São Paulo e de Spinoza por Nietzsche, por Cristo, passarem pelas restrições que cada um... Mas eles admiram. Admiram, ainda que eles tenham, não seja, vamos dizer, uma admiração incondicional. Eles não admiram tudo do Cristo enquanto pessoa. Mas nenhum deles atribui o cristianismo. Todos os que souberam ver que Cristo não tem nada a ver com essa... com essa doença que é o cristianismo. Tinha que chamar São Paulino. Com essa doença da terra. Paulina. Tá vendo? Tá entendendo? Paulina Lígia. Pois é, isso que você falou da... Poeira. Da capoeira. É exatamente esse movimento que a gente precisa dar fazer como... Essas coisas são muito simples. Nós entendemos como elas são simples. Esse sistema de deverismo. Eles pensam que isso é uma coisa para adultos. Não. Não para de passar na vida. Tudo que nós precisamos é exatamente de qualificar nossas vidas, são esses juvenis que nos desumanizam
que no existieron de sistema de julgamento. O que eu vou logo? Aí final de semana foi impressionante. É que a maioria aqui não vê futebol agora. Foi no meio da semana. Foi no meio da semana, você viu o jogo do final. E ele entrou num devenir animal. O mais impressionante que você vai ver, né? Porque ele batia no estômago, que batia no espaço. Um animal! Ele gritava! Ele batia! O plástico, eu só me lembrava. Eu sou uma natureza poderosa! Eu sou uma natureza indomável! Ele não correu, não apontou para Deus, ele não se vendeu, ele batia no estômago. Mas que coisa impressionante! Devenir animal! Que faz o Costa! Exato! Ele devenir! Mas outra geração, nós não os escolhemos, nós não os procuramos, mas essa geração. Não, lá na feira também me lembro, passou um cara com isso, ele comeu um caqui em duas bocadas. Um animal. Em duas bocadas. Um bebinho animal. Que nos tira do filho, né? São forças inconscientes. Começam a trabalhar em nós, aí chegamos fora. Quantos homens, né, fazem certas coisas de logo que aquilo acaba de correr e eles falam, mas não sou eu, eu não posso ter feito isso, eu jamais faria isso. Alguma coisa me atravessou, exatamente. De onde veio? Isso não vem da consciência, isso passa por forças inconscientes. Não tem isso mesmo. Tá bem até? Por aqui. O que nós estamos falando aqui nesses últimos momentos, como é que há uma distinção da consciência e da inconsciência. Parece que eu estou colocando toda a positividade do lado do inconsciente. O pensamento do devenir faz um só bom. O pensamento de pensar o inconsciente em termos de força, de potência, não de representações. De teatro, de fantasma, de sonho. Inconsciente maquinado. Todas as vezes que um galileano encontra assim, que o sonho é o melhor lugar para se entender o inconsciente, nós estamos simultaneamente atravessados de uma vontade de rir e também de uma vontade de combater. É falso. O que é falso? Sonhos? Como sendo aquilo que nos leva ao cerne do inconsciente, que foi exatamente a grande novidade que nós conversamos. Mas não é ligar o inconsciente com o sonho. O núcleo. Há um núcleo de pensamento e não um núcleo de sonho, que é a verdade do inconsciente. Aqueles que encontraram o inconsciente real, eles encontraram aí um núcleo do pensamento. Não. Você serve para conservar a vida. Ah, a consciência está do lado
Das coisas que você não. Veja como é claro. Olha quem está falando, a consciência se manter fresca. Você vê quantos homens morrem ou passam por risco de estão atormentados, estão com graves preocupações, eles chegam na rua e fora, eles estão indo. São traços que estão nos perturbando, uma preocupação, uma imagem. A consciência não está ligada nos estímulos que vem de fora. Foi a mulher que eu encontrei no metrô. Ela estava indo em direção à escada de subida. Mas ela veio aqui, para ela estava de descida. Ela estava vendo a subida, né? Se ela vai descer aqui, ela, minha filha, estou com tanta preocupação. É assim que a gente é atropelado, eu não estou vendo nada. Você vê que aí... Ela se chocou, tomou susto. É, isso... É exatamente um desfuncionamento, um mau funcionamento. Essa faculdade de esquecimento não está trabalhando, não está no comando da vida. Quase perigo. Tá claro, doutor? Minha senhora, eu também estou cheio de problemas. Olha a coisa dos caras. Eu já deixo ela com tantos problemas, que eu saí do banco, na hora que eu saí do banco, era o bombeiro todo dia. Eu não sabia os planos, porque eu tinha que andar. Não, entendeu? Só que a consciência tem que orientar. Além de princípio de prazer, as páginas linguísticas sobre a consciência, como tem ressonância. Alguma coisa que persiste, última chegada, uma conquista muito recente. Ai, me pergunto, mas por que nós depositamos tanta confiança nesse órgão, que é tão recente? Essa valorização da consciência, que forças são essas que colocam a consciência no primeiro plano, que dão a ela tudo esse valor, dão a ela um poder de decisão, toda vida. Mas não tem coisa mais visível quando você aborda alguma coisa, os problemas reais, né? Problemas que exigem forças que saibam realmente formular, detectar os elementos que constituem esse problema e dizer que isso é de uma coisa de falta de consciência. Quando a gente tem que ter um mentor, eu nunca falei. Fenomenologista, eu sempre digo que eu quero saber o que acontece aqui, né? Então, eles valorizavam. Os fenomenologistas, inclusive, Deleuze, se separa deles, porque vê que eles ainda pensam o campo transcendental como o modelo da coisa errada. A consciência estaria ligada, então, ao criativo? É. Ela é. A consciência é uma composição de forças réplicas. A serviço. A serviço dessas forças conscientes. Ativas. Isso é a saúde. É. Quando são essas forças, para manter essa consciência limpa. Devorar os traços. Separa, mandar os traços para esse outro sistema que é a memória. Ela está sem fresca. Ela não foi inventada para guardar traços. Isso não é a função dela, é a função da memória. A consciência não é para guardar. É um desfuncionamento para guardar. Ela é para recolher os estímulos. Além do efeito. É pra agir, Haviam 100 espectadores ali, você produzir alguma coisa que realmente atinja. Exato, que mostrar exatamente como os homens religiosos não perdem uma chance de mostrar a força, a realidade da arte, dos desenhos, a conquista de um espaço político e social. Quando Glauber dizia assim,
Eu quero que o cinema novo se torne um fenômeno de massa. Então, é o povo que leva essa porra. Você pensou o Brasil levando o cinema novo e não a Igreja Universal? Mas é hoje isso, hein? É isso. É, eu estou sendo dobrado por quê? Porque não estão levando isso. É, porque o meu trabalho cada vez ele está mais... Pela igreja, dessas coisas. E o que está ocorrendo agora é uma coisa muito séria, eu estava conversando isso. O dia da aula para mim tem sido um dia de muita sofrimento. Porque eu estou sentindo realmente um desânimo real, isso é também. Como se as inspirações até. Exatamente. Cada vez eu tenho menos vontade. Porque, pô, não cresce. E não cresce novo, por outro lado, o que está crescendo, né? O que está vindo? Eu estava falando exatamente essas coisas para eles no início. Não adianta ir lá na faculdade e ver assim, algo que seria melhor. Aí você volta para sua casa, mas eu não faço parte, mas você só voltou para casa. Você não está fazendo porra nenhuma. Isso é o grupo. Sério, eu não estou fazendo imaginações, composições, para que outra coisa, um incentivo. E o povo merece ganhar um espaço. Olha como é claro, espaço político e social. Tem nada a ver com imaginação, nem ir pra casa e ficar sonhando. O que adianta? Eu dormi e sonhar com os detenidos. Ficar imaginando. Não.